Olá pessoal, aqui é o Ferrez, tudo bom? Espero que vocês estejam bem, gravando mais esse vlog, certo? Com saudade de vocês. Ontem, eu gravei ontem, Kaique? Sim. Não, eu pus a poesia, A memória dele tá pior que a minha, tá ligado? Eu vou pedir apoio, me fodo. A gente gravou poesia, pôs uma poesia e um vídeo, um lyric vídeo, porque eu acho que de vez em quando tem que ter um refresco, mano. Política também, a gente ficar tratando isso direto é foda. Espero que vocês estejam bem. Ontem eu fiz um evento Pororocas, né? No espaço Binar de Arte do meu parceiro Vilela e da esposa dele, a Estela, né? A companheira dele. Que, meu, um espaço lindo de arte, Binar. B-I-N-A-H no final. Se você não conhece, pesquisa aí, que é um espaço que vale muito a pena você ver. Acho que eu deixei a câmera torta, então beleza. Vocês já estão acostumados que o vlog é assim mesmo. Quando eu edito, demora pra ir pro ar, então vai desse jeito, real e intenso, certo? Também vocês ficam pedindo, não, põe você intenso aí, põe você do jeito que é mesmo, e é desse jeito. Pessoal, vou falar dos livros que eu ganhei nessa semana, né? Não, assunto cotidiano, hoje eu não vou falar não, que eu não tô com saco pra poder a gente falar desses caras. Mas, logo de cara aí, eu vou pedir pra vocês entrarem no link aí, ó, porque o Eternauta, esse aqui é uma edição argentina, o Eternauta é nosso lançamento, o nosso novo lançamento da Comic Zone, né, da nossa editora. E já tem um link para venda aí, R$31,40. R$31,40. Então é barato pra cacete, né, vocês estão ligados. E a gente vai edição capa dura, bonitona, 64 páginas, folha de 150 gramas, né. A gente vai pôr um print total aqui, que é como se fosse um verniz mais grosso, tá ligado, o nome. Vai ficar bonitão, o capricho de sempre, né, colado e costurado. Esse aqui, ó, é só colado, tá vendo? O nosso é colado e costurado. Então, vai ser bem legal. Essa edição aqui eu trouxe da Argentina. O Eternauta é uma história clássica argentina de ficção científica. É a primeira ficção científica escrita na América Latina, assim, que tem a América Latina como destaque, né? Como a grande condutora do fio da trama, beleza? E tem o Brecht e o Osterheld é o escritor e o Brecht é o artista. Se vocês conhecem esses caras, se vocês não conhecem, tem que ir atrás, porque realmente é muito bom. Beleza? Tirando esse merchan aí nosso aí pra gente continuar com a editora, que é a nossa paixão também, fora a comunicação, né? A minha paixão é do Thiago. Sou o Thiago do canal Comic Zone lá também. Se vocês quiserem entrar lá, entram lá, porque o canal só fala de quadrinho. Ele fala rápido pra caralho, mas ele é gente boa, tá bom? Entra lá, você fala, pô, Thiago, eu sou do público do Ferrez aí, sou parceiro do Ferrez, sou inscrito do Ferrez. Fala devagar, rombos. Aí ele vai falar lá. Mas devagar a gente acha. Pessoal, eu ganhei esse livro aqui, ó. Socialismo e Religião. Né? Uma pessoa comprou pela Amazon e me mandou. James Connolly. Certo? É o nome do autor. E o cara que me mandou é o Décio Thomas Machado. Quero agradecer você, Décio. Você comprou na Amazon e me mandou. Eu falei pra minha esposa, me lascou esse cara agora, me lascou, porque eu vou ter que parar a fila que eu tenho de leitura pra ler. Já que você comprou na Amazon e me mandou, teve esse carinho, eu não tenho por que não ler esse livro, né, mano? Eu falei, puta, se o cara me mandou é porque é importante. Já tô na página 13, tá bom? Tá muito interessante. Então, se você gosta do tema, socialismo e religião, eu já indico de cara. E obrigado, Décio, pelo presente. Eu ainda não te conheço pessoalmente, mas um dia eu vou te dar um abraço, tá? Você me aborda aí quando a gente estiver em algum lugar. Ontem também eu ganhei esse livro aqui espetacular da editora Veneta. Eu ganhei da autora, a Silvana Gerard, né? Aqui, ó. Olha isso. Uma história da tatuagem no Brasil. Gente, esse livro aqui é a coisa mais bonita que eu peguei esse ano na mão. Por quê? Primeiro que eu amo tatuagem, né? E segundo, porque a Silvana é uma pessoa impressionante. Vocês têm que conhecer ela, a autora. É um ser humano fantástico, sabe? Uma estudiosa. Eu conheci ela, eu tenho 20 anos que eu conheço a Silvana, porque eu me fugi aqui de São Paulo para poder ir para casa dela, certo? Ela era a esposa do Paulo Lins, né? E eu fui para casa do Paulo Lins, né? Fugido de uma treta aqui com a Polícia Civil, vocês sabem. Quando tava tendo aquela matança e tal, eu fui pra casa do Paulo Lins, ele até falou, porra, peão, você não tem mais pra onde ir não, vem pra minha casa, e eu não tinha pra onde ir, fui lá pro Rio de Janeiro. E a Silvana me acolheu muito bem, o Paulo me acolheu muito bem, são meus amigos, eu até conto nas palestras, né, quando eu faço as palestras em escolas, em vários lugares que a gente sempre tá fazendo palestra, inclusive confira lá no Instagram meu lá as palestras, é Ferrez Oficial, pra você ficar por dentro de tudo que rola, né, que é muita coisa. Mas eu tava na casa do Paulo nesse dia, fui dormir o primeiro dia lá, anoiteceu, tal, deitei lá no quartinho que eles me colocaram. Quando amanheceu, a janela iluminou tudo, eu vi assim na estante aquelas traduções do Cidade de Deus, sabe? Foi a primeira vez, mano, que eu vi um livro de periferia, de favela, ser tão traduzido, assim, com tantas traduções, né, mano? E o Paulo Lins, um cara preto, um cara, né, mano, do povo. Aí eu olhei e falei, caralho, velho, olha que lindo, né, mano?
20 anos depois eu tenho uma estantinha com as traduções também, né, que tá aqui atrás, ó, as traduções aí atrás, ó. Aqui tem os livros que saíram no Brasil e as traduções também. Então a gente fica muito contente, né, mano, de ter essas inspirações. Mas como eu tava falando do livro, gente, esse livro vai ser lançado hoje, certo? Pesquisa aí na internet, porque eu não lembro onde vai ser lançado, eu não lembro tudo. Mas, cara, só de imagens aqui e de texto tem coisas muito legais. Eu super indico, vocês sabem que a Veneta é foda, né? Olha que coisa linda, mano. A Veneta é foda. Uma história da tatuagem no Brasil, pra quem quer estudar o tema tatuagem. Alô, alô, meus amigos tatuadores. Um grande abraço pra vocês. Juninho, Duda, Solti, todos os batalhadores aí da tatuagem, que eu não lembrar o nome agora, depois eu falo os outros nomes, tá bom? Muito obrigado aí, um abração pra vocês. E ó, super recomendado. Pra não ficar muito tarde, rapa, pra poder não alongar muito, hoje é sexta-feira, 13, certo? Então a gente não quer alongar muito a treta. A Causa Secreta do Machado de Assis, né? Foi adaptada pelo Fernando Vilela. Fernando Vilela, meu parceirão, desenha demais. E o mais louco, ele não só desenha, ele tem uma técnica de escanear materiais diferenciados, tá vendo? Ó? Então, por exemplo, aqui, ó, ele me mostrou esse processo ontem de escanear a madeira e você quase sente na folha, né, a madeira. E tão real que é, ele escaneia os livros mais velhos e você sente a porosidade dos livros. Olha isso aqui, ó, esse trabalho escaneado de madeira, e ele vai adaptando, pintando. Cara, esse cara tem um trabalho muito bom, Fernando Vilela. É um autor de mais de 100 livros. Ele já desenhou para mais de 100 livros. Então, ó, vale a pena conferir ele. Obrigado pelo presente, Vilela. Ontem eu tava na casa dele, no estúdio, que a gente tá fazendo um livro chamado A Menina, Ana e o Balão. Vai sair por uma grande editora de São Paulo. Não, gente, essa não sai pelo selo Povo, que eu não consigo lançar tudo. E nem sai pela Comic Zone, porque também a Comic Zone não consegue lançar tudo. Mas vai sair por uma grande editora, já fechamos o contrato. Em breve a gente vai anunciar pra vocês, tá? Uma parceria minha do Vilela, um livro dedicado a todos os pais de família, a todas as mães de família, tá bom? É, por que pai de família e mãe de família? Porque não é essa coisa só de família tradicional, não é isso? Pai de família e mãe de família no consenso da casa, que às vezes tem a avó que é a mãe da família, sabe? Mas aí quando vocês lerem o livro, vocês vão entender. Da Sabrina Fernandes, Sintomas Mórbidos. Ai, eu balancei tudo aqui, ó. Sintomas Mórbidos, certo? Essa editora aqui, Autonomia Literária, ela tá mandando aqui alguns livros pra mim, quero agradecer. Tá na fila, por isso que eu não abri ainda, né? Mas logo, logo eu vou estar lendo, certo? Inclusive, essa mesma editora, Autonomia Literária, olha que bonito o símbolo da editora, né, gente? Ela mandou esse Revolução Africana. Rapaz, que livro! Pessoal, atravessando 3 décadas de luta revolucionária na África, os artigos dessa antologia permitem uma visão não apenas de diversas experiências políticas, mas de toda a riqueza e variedade do pensamento marxista africano. Para quem gosta do tema, é um livro impressionante, muito bonito, muito bem feito, muito bem diagramado também, né? Que o livro tem que ter corpo, né, gente? Vamos falar a verdade, né, mano? Tem que ter alma e tem que ter corpo. Olha que bonito, mano. Super indico. Essa editora é muito caprichosa, não conhecia, tá? Obrigado por vocês estarem mandando os livros pra cá, mas eu vou pedir paciência pra ler. Aí a Elefante Editora, que é outra editora também muito legal, uma editora pequena, muito, muito trabalhada, sabe, na luta ali, o cara vai vender os livros, monta exposição, monta a sua mesinha. Então, Além do PT, olha esse livro aqui, ó, Além do PT. Fábio Luiz Barbosa dos Santos escreveu A Crise da Esquerda Brasileira em Perspectiva Latino-Americana. Então, na perspectiva de fora daqui. Tá ligado? A editora Elefante, cara, ela traz esse super lançamento. Então eu vou pôr na minha lista de leitura e depois volto a comentar com vocês. Pessoal, por que que eu tô comentando desses livros que eu ganhei? Ah, Fez, mas você ainda não leu, tá comentando. Porque dá pra ver a qualidade dos livros, dá pra ver os assuntos interessantes. E eu acho uma falta de respeito a editora me mandar agora que é lançamento tudo. E eu não falar. Eu vou voltar a ler, depois que eu ler eu falo o que eu achei do livro. Enquanto isso você vai pesquisando, tá bom? A gente vai deixar os links aqui embaixo também da Amazon. Você comprando aqui pelo canal, o canal ganha uma porcentagem. E o Kaique fica com o emprego garantido, certo? Ó, Contra a História do Liberalismo. Esse livro aqui também, Domenico Losurdo. Editora Ideias e Letras. Me mandaram também, quero agradecer a Editora Ideias e Letras, tá? Não abri ainda também, porque vai entrar pra fila. Em breve eu vou comentar todos os livros que eu li dessas últimas 2 semanas. Então a gente vai fazer um programa especial aí. Você também, se inscreve aí, que não se inscreveu, se inscreve, dá um like. E põe aí, mano, o livro que você tá lendo. Põe aí, Mina, o livro que você tá lendo. Mona, o livro que você tá lendo. Comenta comigo aí, fala, pô, tô tendo uma experiência maravilhosa com esse livro, com aquele. Tive essa experiência mês passado.
E eu tô lendo, né? Tô terminando de ler O Culto do Amador. Esse Culto do Amador é da Zaha Editora. É como blogs, MySpace, YouTube e a pirataria digital estão destruindo nossa economia, cultura e valores. Então é um livro muito impressionante. Nem sempre eu concordo com ele, porque tem umas coisas aqui que ele se agarra na indústria nacional, na imprensa nacional, não no Brasil, né, mas na imprensa oficial, quer dizer. Ele se agarra um pouco nisso. Ele se pega, não, porque aí o cara tem um blog, não tem informação, e aí o cara é mais que um jornalista, não sei o quê. Tá errado. Eu discordo de algumas coisas, porque jornalismo nunca foi diploma. Né? A gente tem grandes jornalistas no país que não têm diploma e são grandes jornalistas. Então eu meio que discordo, assim como literatura também, escritores não têm diploma, poeta não tem diploma. Né? Eu respeito quando o jornalista estudou, quando fez o curso, sabe fazer a notícia, mas essa notícia também ela tem um formato que de repente não interessa para a gente que está aqui no vlog, para a gente que está nos blogs da vida. Então cada formato é cada época e cada época também tem os seus representantes. Aqui vocês vão ler, é um livro legal pra caramba que faz refletir isso. E literatura é pra isso, gente, é pra divergência também. Informação é pra você divergir, você entrar nesse canal, falar, Ferrez, não gostei do que você falou, não concordo com aquilo. Eu não quero súditos, eu não quero pessoas falando amém, porque senão eu vou montar uma igreja. Eu quero vocês discordando também dos pontos, respeitosamente, se for possível. Né? Pode ficar bravo, não tem problema também, ou brava, não tem problema, mas respeitosamente aí nos comentários. Pode discordar à vontade, tá bom? O canal é de vocês. Eu sou um mero trabalhador para vocês. A gente está com a campanha no Apoia-se, não posso esquecer. Vamos deixar o link do Apoia-se também abaixo dos livros, que são mais importantes vocês olharem os livros, né? Sair daqui com a indicação legal e tal. E a gente vai colocar a campanha do Apoia-se aí. Agradecer a todos os 58 pessoas que estão ajudando, na maioria mulheres. Muito obrigado, mulheres. Muito obrigado, os homens. Muito obrigado, as monas que estão ajudando. É, mas eu fico muito contente de ter 60% de mulheres ajudando após. Tá bom? É uma honra pra mim. Bom, sexta-feira 13, a gente grava o próximo no sábado. Tá bom, rapa? Axé pra vocês.